E aí galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Tô trazendo nesse vídeo, família, esse mod sensacional aqui do nosso amigo Gianluca, que é um inscrito aqui do canal. Modzinho bomba pet pra vocês. Mais informações no comentário fixado, família. Lá no comentário fixado também vai ter todas as redes sociais do Gian. Segue ele lá em todas as redes sociais, família. Ele que desenvolveu esse pet aqui, esse modzinho aqui pra nós. Vamos lá então, família, bora jogar aqui um amistoso. Ele pediu pra jogar com gremistas versus marinheiros, tá galera? Você pode conferir esses times aí no pet, tá família? Tudo no comentário fixado pra vocês. Aqui minha configuração que eu utilizo, 6 estrelas nível máximo. Bora então para a formação. Vai deixando o like nesse vídeo, se inscrevendo aqui no canal se vocês forem novos. Tá aí os jogadores pra vocês. Só jogador caro, hein família? Se liga só, galera. É, Ozil, Sidor, Romário. E agora o Marinheiros lá pra vocês verem. Zico, cara, eu não vou falar mais nada. Galera, eu vou jogar da forma que está aqui. Não, só vou fazer uma modificaçãozinha aqui rápida. Vou deixar aqui um 4-3-3. Porque eu gosto mesmo, galera, de um 4-3-3, tá? Esse cara aqui, ele é... Olha o nível dos caras. Tirar o Sidorf, galera. Colocar quem? O... Esse cara aqui, né? Só. Bora então pra partida, família. Vai começar aqui, família. Só alterar esses pontinhos aqui na ação da Renata aí, hein, galera. É, família. Vambora, família. Gremistas versus marinheiros. Bora ver se a gente ganha aqui. Créditos totais ao Gianluca, inscrito aí do canal. E, galera, se vocês notarem nas placas de publicidade, tem um logo talvez muito familiar. Talvez não. É muito familiar, galera. Não, Zio. Se liga só, galera. Tem uma Aranha Games aí, né, galera, que é sensacional. Mas quando mudar o logo, vocês irão observar que tem o logo do canal, família. Ele colocou o logo do canal, velho. Vocês podem ficar atentos aí. Vambora, Romário. Fiquem atentos aí nos logos aí que vão aparecendo, família. Apareceu um PS2 Tutor Play aí, família. Mas créditos mesmo, galera, ao Gianluca, tá, família? Se ele fez em cima de algum outro mod, ele teve autorização, tá, família? Alguém pode pensar alguma coisa, ele sempre tem autorização. Vambora, família. O Zil aqui, galera. Você é louco, cara? Galera, vou jogar sem parar, beleza? Vai ter essa de ficar enrolando aqui, não. Tô gravando esse vídeo de manhã, se tiver algum barulho de galo cantando, por exemplo, peço desculpas a vocês. Porque não tem o que fazer, beleza? Deixa o like, se inscreva, segue nas redes sociais. Tudo no comentário fixado. As redes sociais do Gian, mas as minhas redes sociais, galera, tudo na descrição do vídeo. Passe errado aqui, família. Se você chegar a esse momento aqui do vídeo, se puder, comenta o que tem que mudar aqui no canal, galera. Pra criar mais um engajamento legal com vocês. O que tem que mudar, o que vocês querem ver. Vídeos novos. Comentem, tá? Não passou, velho. Espera, espera. Nossa, ninguém passou, velho. Enlouqueci aqui, galera. É nada, velho. Lindo o primeiro tempo, família. Bora pro segundo. Para prosseguir aqui, galera, com gremistas aqui. Fazer gol, família, fazer gol. Bora ganhar o jogo, velho. Fazer um gol aqui, galera. Cansei, velho. A gente vai empatar aqui, vai pros pênaltis. Ó o Romário. Ó o Romário, galera. Ó o Romário. Nossa, que vacilo, velho.
pra frente, o passe. Vai sair jogando. Parou, prendeu, sai jogando. Passe errado. A ideia era boa, hein? Nada, se jogou. E autorizou o árbitro. Nossa, velho. Olha o perigo. Bate isso tudo, hein, família. Tem goleiro. Boa, goleiro. Deixa o like no vídeo, se inscreva aqui no canal. Segue nas redes sociais do Jean, comentário fixado, e as minhas redes sociais aí na descrição do vídeo, hein, galera. Não passa, velho. Nossa, a bola não saiu não, velho. Agora vai. Tá lá. Golzinho padrão, família. Padrão. Liga só. Se não fizer também, hein. De boa, família, ó. Esquece. Bora, velho. Não, Romário. E a falta em nós aqui? Juizão, juizão. Recebe. Dominou, recebeu, tenta contra-ataque. Quase, ia ser um passe sensacional, velho. Um detalhe pra vocês, galera. Eu tô com o celular em cima de uma mesa aqui. Então não tá um ângulo muito bom pra me enxergar. Cara, marcação, vai levando essa bola pela lateral. Faz o toque. Isso não é desculpa não, hein, velho. Bora, recupera. Último minuto do jogo. Acabou, família. Esquece. Ganhamos, velho. Créditos totais ao Jean Luca, inscrito aqui do canal, família que desenvolveu esse patch. Tudo, tudo no comentário fixado pra vocês, as demais informações. Deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal e aguarde os próximos bomba pets e mods aqui no canal sair. Beleza? Deixa o like, se inscreva, um forte abraço, segue nas redes sociais. Forte abraço e falou.